Eu já fiz essa droga 1 milhão de vezes. Cybertronianos, beleza? Estamos aqui com um novo cenário para uma nova revisão. Dessa vez trazendo um brinquedo da Takara Tomy, não Tabajara. Ele é o Ratchet, que é o Repaint do Dark of the Moon, né? Com pinturas diferentes. Pode perceber que ele não tem aquele verde. Deixa eu afastar um pouco a câmera. Assim. Vou mostrar ele inteiro. Então ele vem com algumas diferenças, a começar que ele não é verde, aquele verde de doer os olhos, né, que ninguém conseguia olhar pra ele. Agora ele é branquinho, tipo, muito branco. Ele vem com o símbolo Autobot dentro de um hexágono e a porta aqui. Ele vem com aquele desenho que é pra imitar aquele cálculo de batimentos cardíacos dos pacientes no hospital. E vem com essa coisa aqui que eu não faço a mínima ideia do que seja. Bom, mesma coisa do outro lado, como você pode ver. A calota dele é prata, ao contrário da versão Dark of the Moon, que era preta. Só para ter uma ideia de comparação, eu tô aqui com um amiguinho do Robin Guys, que é o Steeljaw. Então, assim, legal ver os dois juntos, assim, lado a lado, frente a frente, assim. Eu gosto por causa do design dos dois, apesar dele ter uma linguagem diferente, por ele ser um veículo de filme. E ele é um veículo de desenho. Mas mesmo assim eu gosto de ver os dois juntos. Eu acho muito legal os dois juntos. Você pode perceber que aqui não tem nada. É branco. Mesma coisa aqui no Steeljaw, que também não tem nenhum detalhe. Também trouxe um outro amiguinho aqui pra comparar. Opa, pode não. Que é o Look do Combiner Wars. Então os dois juntos assim ficam legais. A pedra do Look, como eu falei na revisão dele, ele deve ser muito maior. Mas eu gosto de ver os dois lado a lado assim. E também eu trouxe ele só pra ter uma ideia do branco. Então, apesar do Ratchet ser bem branco, o Rook, ele é muito mais. Ele vem acompanhado dessa arminha, que é uma espada gigantesca, que você pode encaixar no topo do carro, que é no pneu que ele carrega nas costas, que é o... já ia falar um step. Que é o step, só step só. Ele pode levar no topo. E também ele pode levar aqui, ó, abrindo esse compartimento que ele tem aqui atrás. Você pode encaixar neste buraco assim. E ele vai pra guerra desse jeito, com uma espada bem durada, que não é muito amigável, né? Mas bom, vamos lá. E agora vamos falar de transformação, que eu acho que é isso que importa. Então, para começar, a gente vai pegar pelo lado mais difícil, que demorou um século para conseguir fazer essa parte. Tomara que dessa vez dê certo. A gente vai pegar essa parte aqui de trás, ó, que leva o para-choque traseiro do carro, e vai jogar para cima. Mas você vai destacar com cuidado, mas com cuidado mesmo, senão isso aqui solta. Você vai ficar com uma fera. Tipo eu. Aí a gente pega aquela parte da espada e vai dobrar pra trás. Desse jeito. E vai jogar pra baixo. Assim. Mesma coisa aqui desse lado. Joga pra trás. Cuidadinho com essa parte aqui, que ela é complicada. Só descansa aqui. Deixa ela descansando aqui. Que aí não vai cair. Aí a gente pega os pés dele e joga pra frente. Assim. Nem tanto. Aí ele já tá no seu modo robô. Nosso modo robô não. Aí ele já pode ficar em pé. Só que tem um problema. Ele tá no seu modo curupira. Então vamos deixar ele no modo Ratchet. Então vamos lá jogar o pé pra frente pra deixar no modo Ratchet. Porque esse pé aqui, essa articulação do pé é difícil demais. É muito dura. Mas está aí. O Ratchet já pode ficar em pé. Me ajude, Ratchet. Não me faça passar vergonha. Aí. Já pode ficar em pé. Mas nada agradável ele ficar desse jeito. Vamos trabalhar aqui na frente. A gente vai pegar
a roda do veículo, da Hummer, te vai enfiar o dedo lá dentro e vai te puxar. Mas com cuidado, e também pode puxar sem medo, assim. Que ele vai levar toda essa parte aqui do veículo. Você faz a mesma coisa do lado inverso. E aí, um detalhe, ele vai levar essa parte aqui do farol junto, entendeu? Vou levar junto. Isso não foi tão importante, mas só é bom saber. Tá, então ele já pode ficar em pé, porém ele não tá pronto. E é isso que eu vou explicar pra vocês agora. Essa parte aqui, ela é simples de fazer, mas difícil de explicar. Então vamos fazer juntinho. Tá vendo que a cabeça dele tá assim e o carro tá de ponta cabeça e semi-transformado. Então a gente vai pegar e fazer o seguinte: a gente vai pegar essa parte da grade da Hummer, a gente vai dobrar ela pra frente assim, só a grade. Vai deixar desse jeito, com que a cabeça dele fique do jeitinho que ele é no filme, né? Com a grade assim, certinho. Aí a gente tem que virar essa parte e dobrar pra dentro, pra que ele fique no seu modo robô completo. Mas tem um detalhe. Essa parte que é muito difícil de girar, então vou dar uma dica. Se você quer girar ela sem nenhum problema, você joga as rodas pra frente assim, tampando o rosto dele. Não é de vergonha não, tá gente? É só pra poder girar. Porque se você fizer isso, você vai ter mais facilidade pra você girar assim. Aí, assim, pronto. Aí ele tá assim, você pode ver que não parece nada, mas se você virar aqui assim, pronto. Depois de tantos assins, a gente joga a cabeça, o peito dele pra baixo. Põe isso aqui pra baixo, que é só pra firmar ele. Aqui a gente vai puxar os braços dele. O braço, né? Eu tô fazendo em um só. Mesma coisa desse lado. Mesma coisa do outro lado. Sempre a mesma coisa. A não ser que ele seja assimétrico. Tá vendo o pneu dele aqui? Você vai dobrar ele pra dentro. Desse jeito. Fazer que nem ele é no filme, né? Com a roda assim. E finalmente, depois de um sacrifício danado, aqui temos Ratchet em seu modo robô. Opa, fica em pé, amigão. Aí, Ratchet Age of Extinction em seu modo robô. Ah, só um detalhe, tá, gente? Eu esqueci da parte difícil, que era pra descansar. É só pra você pegar essa pecinha aqui, se dobra pra dentro e encaixa aqui, tá? Aí sim, temos o Ratchet em seu modo robô, finalmente, completo. Aqui temos Ratchet em seu modo robô. E, cara, ele é incrível, ele é espetacular. Cara, eu adorei essa figura. Você pode perceber, cara, que no rosto dele, sabe aquelas caixas de lápis de cor? Que elas vêm com 36 lápis? Então, o olho dele, sabe aquele cinza lá, que é meio azulado? Então é tipo essa cor aqui, que é a mesma cor dos vidros no modo veículo. E, cara, é muito incrível. Eu adoro essa figura bastante. Não por ela ser da Takagatomi, e sim por ela ser muito bonita. Ele tem os detalhes pratos no rosto, umas partes vermelhas. Essa gola aqui que ele tem vermelha. Deixa eu dar uma afastada na câmera aqui, deixar ele em pé direitinho. Porque Ele é sensacional. Ele vem com essa espada aqui, como eu falei, no modo veículo, né? Dá pra se encaixar na mão, como você pode ver. E ele vem aqui com detalhes brancos e vermelhos e até pretos por todo o modo veículo. Modo veículo, modo robô, é claro. Ele é muito bem detalhado. Eu gosto desse tipo de pintura no modo robô. No veículo eu não gostei tanto, por causa que eu achei meio borrado isso aqui. Mas o modo robô, ele é incrível, ele é sensacional. Na minha opinião, no modo veículo eles deveriam só colocar tipo uma faixa vermelha escrito Rescue. Pum. Então isso já ajudava bastante, mas tá ótimo, cara, tá ótimo. Assim como o Dark of the Moon, ele é bem fiel, porque ele é no filme. Mais fiel do que o Voyager Class. Tudo bem que muita gente vai me odiar por falar isso, porque todo mundo adora o Voyager, mas eu prefiro essa figura, porque ela combina muito bem com as figuras de hoje, né, que são menores. Mas se você for comparar com as figuras lá antigamente, é melhor realmente o Voyager. Para ter uma ideia de comparação,
eu tô aqui com um amiguinho que é o símbolo do canal, por sinal, que é o Bumblebee. Deixa eu botar ele aqui do lado dele. Então, assim, o Bumblebee, deixa eu dar uma ajeitadinha nele pra ele ficar bem apresentável. E no Ratchet também. O Bumblebee fica legal, os dois juntos assim. Apesar do Bumblebee ter essas asas gigantes aqui, mas por ser uma abelha, deixa eu ajeitar o pé dele aqui. Só botar ele em pé do lado do seu colega Autobot. Então fica bem legal os dois juntos assim. Também trouxe um outro amiguinho, Dark of the Moon, que é o Irage, né? Que eu ia gostar se ele tivesse as cores de um, mas ele fica muito legal os dois juntos assim. Apesar do Irage ter que ser desse tamanho, né? Só pra dar uma ideia. Mas fica legal os dois juntos assim. O tipo, dá pra você fazer tipo isso conversando. Oi, tudo bem? Ei. Tipo isso. É, essa parte foi ridícula, me desculpem. Então, vamos a mostrar as articulações desse amiguinho médico. Que ele mexe a cabeça. Ele mexe a cabeça, se eu pego até 360. Mas ele é bem difícil e trava bastante. Ele tem ball joint no ombro aqui dentro. Ele tem rotação no braço. E tem o cotovelo. E mexe só um pouquinho, só um pouquinhozinho o pulso. Desse jeitinho. Ele não tem cintura. Ele tem uma espécie de ball joint no alto da perna. Ele tem uma rotação bem esquisita, que é essa parte vermelha aqui que fica dentro. Tá vendo? Ele pode rodar. Não sei se vocês conseguem ver. Ele tá girando lá dentro. Acho que não vai dar pra mostrar na câmera, mas se você tiver um irmão, você vai perceber. Ele tem o joelho, né? Joelhinho. E mexe o pé por causa da transformação. Assim, ele fica bem bonitão. E é difícil deixar ele em pé, tá, galera? Porque é o seguinte, o calcanhar dele... Você pode te botar aqui. O calcanhar dele é muito curto. Então, ele tem a tendência muito fácil de cair. Então, assim, esse eu deixei ele apoiadinho, você joga um pouquinho pra frente, assim, que ele fica mais inclinado, né? Deixa eu dar uma ajeitada aqui, tá todo desengonçado aqui. Então, é isso, galera. Eu vou encerrando por aqui, né? Mas, assim, eu espero que vocês tenham gostado dessa revisão. Se vocês gostaram, deixem seu gostei aí embaixo, sabe? Comentem. Compartilhem com seus amigos. É um canal que está começando agora. E se vocês ajudarem, eu fico muito grato, muito agradecido e muito contente. Deixa eu dar um zoom aqui para encerrar esta revisão. Espero que vocês tenham gostado desta revisão. Eu vou sempre estar postando revisões aqui no canal. E até a próxima, galera. Fui!